Olá, tudo bem? Então hoje a gente vai fazer o acabamento, tá? Da peça inteira, ok? Então vamos lá. Então eu parei nesta carreira aqui, ó, tá? Ok? Então é o seguinte, agora eu vou fazer aqui, ó, primeira carreira, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar a minha peça aqui. Então, aqui nesse primeiro espaço, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um, dois, aqui no terceiro espaço, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui, ó, um espaço, dois, aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Então, aqui em cada leque vou ficar com duas argolinhas, tá? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Olha só aqui, ó. Eu venho aqui, ó, depois do ponto alto, tá? E faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um espaço, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois, aqui no terceiro espaço, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, ó, depois do ponto alto, eu faço o ponto baixo, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo até chegar aqui, ó, tá? Quando for fazer essa parte aqui, eu venho mostrar pra vocês, ok? Então eu cheguei aqui, tá? Fiz aqui as cinco correntinhas, ok? Vou prender aqui, tá? Agora eu vou fazer assim: um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu vou pular um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Então aqui eu fiquei com duas argolinhas pulando, né? Dois espaços fazendo no terceiro, dois espaços fazendo aqui no terceiro ponto baixo, tá? Então agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular apenas um, vou aqui no seguinte, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um. Vou no seguinte e faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer aqui um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, faço um ponto baixo. Então é assim que vai ficar, tá? Aqui, ok? Então eu continuo um, dois, três, quatro, cinco. Aí eu venho aqui no outro leque, tá? E faço aqui o ponto baixo, ok? Então agora é só seguir fazendo até chegar aqui na outra ponta, ok? Então aqui, olha só, eu fiz a minha última argolinha, tá? Prendi com ponto baixo aqui. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou prender novamente aqui, no mesmo lugar, tá? Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E vou prender aqui, no mesmo lugar, no mesmo espaço. Assim, ok? Agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, ok? Vou pular um ponto alto, atravessado. Vou vir aqui no seguinte e vou prender aqui com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um ponto alto atravessado. Vou no seguinte e faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um ponto alto atravessado. Venho aqui no seguinte e faço um ponto baixo. Então é assim que eu vou seguir fazendo essa parte onde é reta. Tá? Então aqui eu vim mostrar uma coisa para vocês. Quando chegar aqui, ó, tá vendo? Então eu vou prender onde tem esse ponto baixo aqui, bem no centro,
ok? E aqui eu sigo fazendo 3, 4, 5 correntinhas, pulo esse espaço aqui no seguinte, faço um ponto baixo, ok? Então é só seguir fazendo até ali o final. Então aqui, olha só, eu fiz as 5 correntinhas, tá? Eu vou vir aqui nesse mesmo espaço, nesse cantinho aqui, faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas, tá? Venho aqui no ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Eu estou trabalhando com carreira de ida e volta, então eu vou virar meu trabalho, tá? Aqui assim. Eu vou seguir fazendo um ponto baixíssimo aqui, ó, tá? Dessa forma, ó. Uma, duas e três vezes, ok? Faço uma, duas, três correntinhas. Faço mais um ponto alto, novamente mais um ponto alto. Faço aqui uma, duas correntinhas e aqui nesse mesmo lugar eu vou fazer mais três pontos altos. Aqui dois e três, tá? Agora eu vou trabalhar nessa parte reta, ok? Então aqui eu vou seguir fazendo assim. Aqui na argolinha eu vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas e novamente mais dois pontos altos. Nessa parte reta só vai ser assim, tá? Dois pontos altos na próxima argolinha, duas correntinhas e dois pontos altos, ok? Então quando chegar aqui nessa outra ponta, tá? Eu venho mostrar para vocês. Então aqui eu vou fazer minha última argolinha aqui, ó, tá? Da parte reta, ok? Do meu triângulo. Então aqui eu tenho aquelas correntinhas, 9 correntinhas. Então aqui eu vou fazer uma, duas, três pontos altos, faço uma, duas correntinhas e aqui novamente mais três pontos altos, tá? Que aqui vai ser a viradinha do triângulo, ok? Aí eu vou virar aqui assim. Então agora eu vou trabalhar nessa parte aqui, ó, tá? Onde tem os leques aqui, ok? E eu vou fazer dessa mesma forma aqui, continuar fazendo, ó, aqui onde tem essa argolinha pequena, vou trabalhar nela aqui também, fazendo a mesma coisa, tá? Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Aqui dois e três. Venho na próxima argolinha e vou repetir. Um ponto alto, dois, três, duas correntinhas. E novamente mais três pontos altos. Então é assim que eu vou seguir fazendo, ok? Aqui nessa parte, ok? Aqui assim, dando a volta, ok? Até chegar aqui, tá bom? Então, ó, chegando aqui, eu vou fazer meu último leque aqui, de um ponto alto, dois, três, duas correntinhas. E aqui mais três pontos altos, tá? Um, dois e três. Vou vir aqui na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo, tá? Agora eu vou virar a minha peça. Eu vou caminhar até aqui esse espaço, tá? Assim, desta forma. Com um ponto baixíssimo para cada ponto alto. E aqui no espaço, um ponto baixíssimo, tá? Então aqui eu viro a minha peça. Agora eu vou trabalhar aqui assim, tá?
Olha só, ok? E vou fazer essa carreira daqui até chegar aqui, tá bom? Aqui nessa parte eu não vou trabalhar mais, tá? Essa parte reta aqui vai ficar somente assim, tá bom? Então, aqui, seguindo, vou fazer três correntinhas para dar altura. Mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vou dar uma laçada nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. E novamente nesse mesmo lugar, mais um ponto alto, ok? Vai ficar assim, ó, com duas argolinhas de 15 correntinhas, tá bom? Então, a seguir, vou fazer duas correntinhas de espaço, tá? Aqui entre um leque e outro, bem aqui no meio, eu faço um ponto alto. Vou repetir duas correntinhas, bem aqui no leque. Faço um ponto alto, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Vou dar uma laçada, venho aqui no mesmo lugar, faço um ponto alto. E vou repetir novamente minhas 15 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Venho aqui novamente nesse mesmo lugar, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de espaço, um ponto alto entre um leque e outro. Faço um ponto alto aqui, faço as duas correntinhas, passo para o próximo leque e vou repetir novamente, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo, ok? Então eu vou fazer aqui, tá? Aqui assim, ok? Até chegar aqui, ó, na outra ponta, tá bom? Então, aqui, olha só, eu fiz até aqui, onde tem três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, tá? Daqui pra cá começa com dois, ó, tá vendo? Então, aqui é a parte reta, aqui eu não vou fazer, tá bom? Então, aqui foi o último que eu fiz. Eu vou virar o meu trabalho. Que eu vou trabalhar aqui dessa forma, tá? Então, eu vou subir aqui, ó, com ponto baixíssimo, uma vez, aqui duas, três, quatro, cinco, seis e sete, ok? Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui no seguinte e faço mais dois pontos altos. Aqui enroscou. Aqui um ponto alto e aqui no mesmo lugar dois pontos altos, tá? Bom, para não ficar toda hora contando, tá? Eu faço assim, ó. Eu pego aqui no meio, assim, seguro aqui e puxo aqui. Então aqui eu sei que é o meio. Tá? Mas se você quiser contar, você pode fazer assim, ó. Conta aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui na oitava correntinha, eu faço mais três pontos altos: 1, 2 e 3. Ok? Novamente, ó. Eu puxo aqui, pego mais ou menos aqui assim. Então aqui eu sei que é o meio. E faço mais três pontos altos, tá? Assim dessa forma, ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira, tá bom? Então olha só como ficou, ficou assim, tá? Então vou fazer aqui a carreira seguinte. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar, tá? Então, aqui entre
um leque e o outro bem aqui no meio, tá? Vou fazer aqui, ó, um ponto alto, dois, três pontos altos, duas correntinhas e aqui três pontos altos. Um, dois e três, ok? Vem aqui, ó, no seguinte, entre um e outro, faço um ponto alto. Entre um e outro, eu faço novamente três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Aqui, um, dois e três. Entre um e outro, um ponto alto. E aqui eu faço novamente três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira, ok? Então chegando aqui, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e um ponto alto aqui, ó, tá? No último ponto, ok? Vou virar meu trabalho. Vou entrar dentro desse espaço, faço um ponto baixíssimo, uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou fazer mais um ponto alto, tá? Faço as duas correntinhas e aqui novamente mais um ponto alto, dois pontos altos, tá? Vou vir aqui dentro do leque e vou repetir aqui três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Faço uma correntinha de espaço, venho aqui no ponto alto, faço novamente um ponto alto, uma correntinha de espaço e aqui eu vou repetir o leque. Então nessa carreira vai ser a mesma coisa que a carreira anterior. A única coisa de diferente aqui vai ser a correntinha de separação, tá? Então aqui eu faço duas correntinhas e meus três pontos altos aqui. Faço uma correntinha de separação no ponto alto, vou repetir o ponto alto, tá? Uma correntinha e aqui eu vou repetir o leque. Então é assim que eu vou seguir fazendo, ok? Então chegando aqui no final, olha só, eu fiz o leque, tá? Não precisa de correntinhas aqui, tá? Eu vou direto aqui nesse espaço, faço um ponto alto, novamente mais um ponto alto, duas correntinhas. Aqui eu vou fazer mais um ponto alto. Vou contar um, dois, aqui na terceira correntinha eu fecho com um ponto alto aqui, ok? Agora eu vou virar fazendo uma, duas, três e viro, ok? Aqui nesse leque vou fazer um ponto alto, dois, duas correntinhas e aqui mais dois pontos altos. Ok? Faço uma, duas, três correntinhas, viro novamente. Venho aqui no leque e vou fazer aqui. Novamente, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço uma, duas, três correntinhas, viro e faço novamente. Eu vou fazer esse processo por 26 vezes, tá? 26 vezes, ok? É só fazer assim. Vai ficar uma tirinha aqui, tá bom? Então aqui eu fiz os 26 leques, tá? Agora eu vou fazer assim, ó. Vou virar aqui, vou fazer um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto, um ponto baixíssimo no ponto alto seguinte.
e um ponto baixíssimo aqui no meio do leque. Aqui eu faço uma, duas, três correntinhas, tá? Para dar altura. Vou fazer mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Faço 15 correntinhas e aqui eu faço um ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Novamente, mais um ponto alto nesse mesmo lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. E novamente mais um ponto alto aqui. Ok? Agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Vou virar, tá? Então aqui eu posso contar assim, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui na oitava correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas e aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto. Ok? Venho aqui e conto novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É aqui na oitava correntinha, vou fazer mais um ponto alto. E aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Pego na outra argolinha e vou fazer a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui na oitava correntinha, um ponto alto e novamente mais um ponto alto. Ok? Agora eu vou fazer uma, duas correntinhas. Vou virar. Aqui no ponto alto seguinte, faço um ponto alto. Aqui no ponto alto seguinte, faço um ponto alto sem terminar. No seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, um ponto alto sem terminar. E aqui no último pontinho, um ponto alto sem terminar e arremato. Agora eu faço uma, duas correntinhas. Viro. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar, dou uma laçada. Eu vou pegar aqui na correntinha, tá? Faço um ponto alto sem terminar, arremato e aqui eu termino. Ok, agora é só fazer essa parte aqui lá na outra ponta, igualzinho aqui. Ok, então aqui eu vou mostrar os detalhes para vocês, tá? Então, olha só. Eu fiz aqui um leque, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito leques, ok? E olha só, o acabamento aqui de cima ficou assim, com os lequezinhos, tá? Aqui nas laterais ficou assim, ó. Olha só. As correntinhas, né? E duas carreiras de leques, tá? Olha só, ficou assim, tá bom? Ok? E aqui o cordãozinho, né? Cordãozinho, e aqui a pontinha, parecendo uma folha, tá bom? Então, olha só como ficou. Ficou assim, ó. Tá? Aqui é a parte das costas. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais. E até a próxima. Obrigada, beijos, tchau. Bom, aqui você pode usar assim, né? A japa gosta bastante de usar assim. E vou mostrar para vocês outros modos que vocês podem estar usando, ok? Olha só.
Então, aqui, ó, você dá uma dobrada, tá? Ali atrás também, arruma a gola aqui atrás, tá? E aqui você só dá um nozinho. Aqui assim. Eu acho que fica melhor assim, desse jeito, né? Você pode dar um ou dois nó aqui, só pra não sair do lugar. Você pode usar assim também, ó. Né? Aí você ajeita melhor. Um outro modo também que vocês podem estar utilizando, né? Essa gola. Então, aqui é a frente do trabalho, tá? Eu vou colocar assim, ó. Eu pego mais ou menos aqui assim. Eu gosto de usar assim, desta forma. Aí, eu vou passar as laçadinhas aqui, ó, pra frente. Tá? Aí eu coloco elas aqui embaixo e uso assim. Aí eu arrumo a gola da camisa, né? Tá? Aqui assim, ó. Eu gosto de usar assim, bastante. Aí eu depois eu só coloco uma jaqueta, né? Aí já fica pronto, ó. Fica bem bonita, né? Fica assim. Só ajeitar melhor, né? Fica bem bonita. Tá?